Olá, Sense. Hoje a gente vai pintar com um ventiladorzinho. Eu não tenho nenhum amigo. Pintar com um ventiladorzinho é legal, né? Nossa, que bom. Só sei, Sense. Tá, Sense. Tô quase. Sense, tive uma ideia. Eu vou... Aí, ó. Eu vou colocar aqui perto. Pronto, agora sim, coloquei aqui. Aí eu vou ligar o ventilador. Espera mais um pouco. Sense! A velocidade vou colocar no 2. Mas olha isso, gente. Agora vou colocar no 3. Mamãe, olha aqui o negócio do adesivo. Nossa, olha isso, gente. Mano, como isso é possível? Explosão em restaurante. Especialistas em emergência entrarem lá e fazerem o trabalho deles. Mais uma vez, uma terrível explosão. Como isso é possível? Precisamos limpar a emergência para chegar. Respiratórios, estomacais, ossos quebrados, vão para outro hospital. Precisa de uma equipe de triagem. Dr. Mandel. Certo. As cirurgias serão adiadas. Nossa! Velocidade 1000! E é só falar. Só falar. Só falar. Só falar. Nossa. Velocidade, entenda? Velocidade foi muito... Vocês, gente. Eu vou... Karatê. E eu vou pintar isso. Então eu vou pintar isso, porque é azul, né? Então para pegar assim, né? Mateu! Eu só instalei com uma encomenda da Mattel aqui. Eu decidi pintar e banco. Então, para pintar. Pintar. Ponto sem se pintei. E ele já tá ali. Né, gente? É só ligar. Calma, mamãe. Tá, Sense, agora assim. Sense!
2. Vamos colocar no 3. Tá, mas sempre que só falta um detalhe. Pronto, é igual assim. Tem que deixar aqui no meio pra gente saber que ele tá ciento. Mamãe, agora fica a roça no meio. Ele teve aqui hoje de manhã. Deixou uma gorjeta bem grande. Obrigada. Como assim? Outro detalhe. Pronto, agora assim. Tem os negócios ali. Pode ligar no 1. Mamãe, filha, agora fica aparecendo coisinha no meio, olha. Aí. Eu já não curtei a taxa. Mas tá, né? Acorda! O que é que eu faço? Como eu te ajudo? Macaboy, fica comigo. Fica comigo. Aí sim. Eu quero. O pegar o peito. Me grave no celular. Coloca aqui. Agora? Aqui. Quero que faça Aqui. um vídeo meu. E aqui. No seu celular agora. Um vídeo. Agora assim. Agora assim. Agora assim. Liga o ventilador. Querida, Aqui no mesmo. E agora tem. Não gostei. Agora é só esperar secar, né? Agora é só esperar secar.